Bom dia e bem-vindos para mais um Antes do Café. Quero convidá-los a abrir comigo a palavra de Deus em Lucas 24. Lucas 24, versículo 32. Lucas 24, 32, que diz: E questionaram-se, porventura não nos queimava o coração quando ele, durante a nossa jornada, nos falava, quando nos explicava as Escrituras? E questionaram-se entre si, porventura não se queimava o coração quando ele, durante a nossa jornada, nos falava, quando nos explicava as Escrituras? E que o Senhor há de abençoar essa leitura aos nossos corações. Olha ali, ó, uma lareira. Ela não está acesa agora, mas durante a noite, o fim do dia, tem um aqui, tem um ali dentro do hotel, e elas geralmente estão ligadas. Para quê? Para que a gente possa ficar juntos dela, nos aquecendo. A gente vai para determinados lugares e eles têm uma lareira, um fogareiro aceso, para que a gente possa nos aquecer. Os quartos têm aquecedores, para que a gente não sinta tanto frio. Então, quando a gente chega perto delas, é claro que eu vou chegar perto dessa aqui, eu não vou sentir o calor. Mas quando a gente vai chegando perto, a gente sente aquele calor gostoso que nos envolve, e a gente vai sentindo aquele gostoso dentro de nós. E eu estava aqui pensando, é exatamente assim, quando a gente se aproxima de Cristo, quando a gente se aproxima do Senhor, quando a gente escuta e recebe até mesmo às vezes não tenta receber, mas quando a palavra do Senhor nos é falado, a gente sente um queimor, um aquecimento dentro de nós, de tal forma que a gente se sente confortável. A gente fica, ai, daqui eu não quero sair, porque a gente sente aquele calorzinho gostoso que a gente fica num ambiente agradável. Isso é estar perto do Senhor. Aqueles dois homens indo para Emaús estavam com o Senhor, e dentro deles queimava, e dentro deles eles sentiam aquele clima gostoso que quebrava a tristeza que eles estavam, e eles sem entender o que estava acontecendo. Era o Senhor falando aos seus corações. Meus queridos amigos, se aproxima do Senhor. Saia da frieza, da falta de amor que existe neste mundo, e deixa o calor de Cristo te envolver. Deixa o calor de Cristo te encher de alegria, de amor. Daquele lugar que você diz, daqui eu não quero sair. Deixa Cristo te envolver hoje com o amor de Deus, para que você sinta. Em inglês a gente diz o warmth, o calor, aquele calor gostoso do Senhor. Pensa bem nisso hoje. Reflita nisso. Tenha um bom dia. Que o Senhor os abençoe. E até o nosso próximo Antes do Café.